E aí, pessoal, tranquilo? Eu estou chegando aqui no Shopping Eldorado em São Paulo e eu vim aqui no Shopping de Viagens da Gastur, que está montado aqui, para conversar com o Leandro Reis, que é diretor comercial da empresa, e nós vamos falar um pouco sobre a temporada de cruzeiros no Brasil, essa temporada 2022-2023. Depois de 2 anos aí, os navios parados, de tudo que a gente passou, a temporada 2022-2023 promete muito, e eu vou conversar com o Leandro para a gente saber o que vai ser, como vai ser essa temporada no Brasil. Vamos lá conversar com ele. Bom, eu vim aqui então no Shopping de Viagens da Gastur em São Paulo para falar com o Leandro Reis, que é diretor de vendas da Gastur, e o Leandro vai contar para nós tudo o que vai acontecer nessa temporada 2022-2023. Muito obrigado, quero agradecer ao Aldo Leone, que é diretor proprietário da Gastur, que franqueou o acesso do canal, o Aldo sempre parceiro. Leandro, vamos lá, vamos pensar para frente. Nós tivemos 2 anos parados. O que vai acontecer de navio no Brasil nesse ano? Quem vai operar? Quais são os portos? O que tem de diferencial? Como vai ser a temporada? Olá, Luiz, tudo bem? Prazer ter você com a gente aqui, né? Realmente essa parceria para a gente é muito importante, estar com você aqui, né? Divulgando o que vem. Realmente você faz um trabalho excepcional divulgando o turismo, e é isso que a gente precisa. O turismo precisa fortalecer, né? Voltar ativa de novo. E nada como os cruzeiros marítimos, que são o case sucesso da Gastur, são a marca da empresa, né? Há 69 anos, vai fazer 70 agora, a gente está projetando já, ó, 70 anos da Gastur. E isso é essência, nasceu na alma da empresa, né? Aliás, só um adendo, me corrija se eu estiver errado, a Gastur é pioneira no turismo, navio de cruzeiro no Brasil, né? Sim, com certeza, né? Brasil, bom, já está o Aldo aqui contando a história, porque é emocionante quando ele fala esse passado do triunfo do pai dele, né? E eu sigo essa trajetória já há 30 anos para a empresa também. Mas hoje, se existem os grandes navios na costa brasileira, isso é graças a Gastur, seu Aldo Leone, que, né, fomentou isso, acreditou num projeto louco, vamos dizer, no passado. E hoje existem as grandes companhias, mas a gente criou esse processo. E o legal, não sei se você sabe, o Porto de Santos, né, a parte de onde se recebe os clientes. A Concais, lá? O Concais, ele tem o nome, a parte de recepção, ele tem, chama-se Aldo Leone, em homenagem a ele. Olha só. Não sei se você sabia disso. Não sabia, e olha que eu já fiz alguns cruzeiros saindo de Santos, né? Lá no terminal da Concais, e não sabia. Então ele foi homenageado quando a sua última reforma, e ele leva o nome do seu Aldo Leone, que foi o promissor de tudo isso, né? Então, tá, falar de cruzeiro, não tem ninguém melhor que a Gastur com relação a isso, né? E como vai ser a temporada? Bom, então a temporada vem forte, né? A gente vem uma demanda reprimida, não vou falar do passado, já dolorosa. Isso, é dolorosa. Vamos falar pra frente. Mas vamos falar pra frente, né? As companhias marítimas, a MSC e a Costa Cruzeiros, vêm investindo muito forte, né? Trazendo novos navios de grande porte pro Brasil, né? A MSC com... Vamos começar com a MSC. O que a MSC vai trazer pro Brasil essa temporada? O principal da MSC é o Seashore, né? Seashore é um navio novo, né? Um navio novo. Que legal que ele vem fazendo já a travessia saindo de Miami, está sendo um sucesso. É uma travessia diferenciada, não é da Europa. Não, né? Vem da Europa, e está fazendo um sucesso, que é diferente, né? E vem mais com 5 navios também da frota, fazendo toda a costa brasileira, e também fazendo o roteiro prata, como o tradicional conhece, né? Que é falando roteiro entre fazendo Argentina, Uruguai, né? E aqui no Brasil, rodando em Porto de Santos, de Janeiro, Salvador, Maceió, Búzios, Itajaí e tudo mais, né? Os embarques no Brasil vão ser Rio, São Paulo, Rio, Santos, Itajaí e Salvador? Rio, Santos. Os principais portos é Santos, Rio, né? Tem em Salvador, e tem os açaídas também de Itajaí, né? E também são novidades que estão surgindo. O Itajaí vai ser o prata? Vai ser prata? Não, o roteiro que faz o mini cruzeiro da região aqui. Vai ser mini cruzeiro pro Brasil. Daqui que faz o roteiro prata, sai de São Paulo e Rio de Janeiro, né? E vai lá para baixo, né? Bom, porque são 5 navios da MSC? São 6. 6 navios? 6 navios. Sabe de cabeça aí? Saberia dizer? Vamos ver qual é. Eu acho que é uma quantidade recorde da MSC, né? Vem crescendo. No Seashore, que é novidade. O Silvio, que já veio, né? Que eu sei, também é um navio novo. O Fantasia, que já está tradicional. Fantasia. O Harmonia, com um cruzeiro super porte menor, mas super conchegante, gostoso, também tradicional. O Música e o Magnífica. Né? Cada um fazendo o Magnífica, ele é da classe do Fantasia, né? Isso, né? E vem a Costa também, com novidade, que vem o Costa Firenze, que é um navio novo também. A Costa vem com quantos navios? A Costa vem com 4 navios. 4 navios? Né? O Firenze, como o principal cruzeiro deles, que vai fazer de porte grande, né? Fazendo as principais roteiros de uma semana, e também fazendo o roteiro prata, mais no Nordeste, né?
Vem o Costa Favolosa, que já veio também para o Brasil. Vem o Costa Fortuna, que também já veio. E o Costa Luminosa, que essa já é a primeira vez que vem para o Brasil, né? Costa Luminosa. Luminosa. Né? Então, essas novidades são importantes, que eu acho que o mercado do navio foi o que mais sofreu nessa pandemia, né? Pela questão das restrições foram mais rígidas. Mas o interessante, gente, olha, a gente está aqui, você falou do shopping de viagens, a gente está aqui já 37 dias, e incrível que pareça, né? O brasileiro gosta de cruzeiro. Eles vieram já com a essência de, mesmo sentindo a perda do passado, e as novidades que vêm, os clientes estão desesperados para viajar, ou seja, já programando a sua nova viagem, ou seja, temos um futuro promissor aí nos próximos meses aí de venda da temporada de cruzeiro marítimo no Brasil. E interessante, eu posso falar com propriedade, para quem não sabe, né? É que eu tenho muito vídeo de aviação, mas eu já fiz cruzeiros. Eu fiz travessia para a Europa, já fiz alguns aqui no Brasil, já fiz o Prata para Buenos Aires, já fiz Emirados Árabes, Omã, já fiz Alasca, Canadá, já fiz Caribe. Então, assim, no custo-benefício, não existe viagem mais barata no custo-benefício do que um navio de cruzeiro. Por quê? Nós estamos no mês de junho, estou gravando esse vídeo aqui no mês de junho. A temporada, lógico, vai começar no fim de outubro, começo de novembro, vai estender até abril. O que que acontece? Você, um casal, enfim, a família vai chegar e vai dizer assim: bom, nós vamos fazer um cruzeiro de uma semana, 7 dias, 6 dias, enfim. Você vai fazer uma programação financeira do cruzeiro. O cruzeiro vai ser X. Vai lá, vai parcelar 10, 12 vezes, enfim. Em tese, salvo o deslocamento da sua cidade até o porto, aí o Brasil é um continente, cada um vai ter a sua realidade para se deslocar. O cara é do interior do Mato Grosso, do Amazonas, mas também o cara aqui de São Paulo vai praticamente a pé para o Porto de Santos. Mas salvo esse deslocamento, que é a parte da viagem em si, do cruzeiro, enfim, da férias, dos 7 dias, ela já está toda ela programada financeiramente, né? Com certeza. Porque está incluso a alimentação, a água, enfim, a diversão, a hospedagem, está tudo incluso. Quer dizer, você tem uma previsão financeira, né? Sim, fora que é legal, que fora os atrativos, como você falou, tá tudo incluso. Você tem um teatro, shows todos os dias, você tem parque de entretenimento. Quem vai com a sua família, os navios têm grande estrutura para atender todos os tipos de idade de crianças dentro a bordo do navio. A vantagem das refeições, né? Ou seja, a maioria deles tem 5, 6 refeições diárias até. Ou seja, o que não falta é... Além de tudo isso, também tem os benefícios de você comprar hoje pacotes de bebidas, serviços, que hoje agregam muito no pacote para quem realmente quer ter essa comodidade também, já adiantar, pagar parcelado, facilitar o... Também isso é um diferencial. A bebida alcoólica, né, que é separado, aliás, como está falando o Leandro, que você pode, além de comprar o pacote, que vai sair mais barato, compra antecipado, sai mais barato, já parcela, já bota naquela previsão da viagem, né? Sim. E o que é legal que você falou também, agora você voltou, a gente falou muito da costa brasileira, né? Que, ou seja, que é uma força que a gente, graças a Deus, a gente tem no Brasil e está cada vez aumentando mais a demanda, as empresas investindo nos novos navios, né? Ou seja, navios de grande porte trazendo para a nossa costa. E isso é muito importante para a gente, para a nossa economia, né? Mas também tem a questão dos navios lá fora também, né? O que pois você é. Falou, tem muita promoção realmente que acaba tendo lá fora, que a oferta é maior ainda, né? A gente fala de... E as temporadas lá são mais longas em função do clima, né? Do clima. Então, é a grande oportunidade, né? Lógico que vale a pena para quem vai fazer o seu primeiro cruzeiro, faz a experiência aqui no Brasil, né? Ou seja, para ter essa experiência, como a gente falou, o custo-benefício, né? Que não tem igual realmente, concordo com você, assina embaixo. Por isso a gente tem essa expertise de vender esse produto, quem sabe que é realmente um produto de qualidade. E também os lá fora, realmente, como você falou, você viajar pelo Caribe, viajar pela costa europeia, hoje fazer Emirados, que tá na moda, né? Fazer bastante isso. Então, realmente, está crescendo muito. O Alasca, então, está em moda. Você... O do Alasca é maravilhoso. É incrível. Deixa eu só, Leandro, só voltar a fazer uma pergunta. Além de MSC e Costa, mais alguém vai fazer cruzeiro regular na temporada? Não, os no Brasil? Os regulares são esses. São, né? Os dois. São os dois, mas navios que vão passar pelo Brasil durante o nosso verão são mais de 50. Então, mais de 50. Mais de 50. Isso a gente fala de trajetos, os navios fazem volta ao mundo. Certo. Outros que fazem a trajetória que vai até a Patagônia, que acaba esticando e passa pelo Brasil. Então, assim, em algum momento algum navio vai parar no porto, ou de Santos ou do Rio, principalmente, esses que fazem, que vêm de fora, para realmente fazer uma transição dentro do Brasil. Então, cada vez mais os cruzeiros marítimos estão crescendo e espero que venha mais empresas para cá acreditando no nosso turismo local, né? O Brasil tem um mercado potencial, nós somos aí 230 milhões de consumidores, mas tem um porém, eu vou falar também, vou agregar um pouco da minha experiência.
que a gente encontra nos navios aqui na costa brasileira, de muitos paraguaios, uruguaios, argentinos, que vêm, bolivianos vêm muito, que vêm ao Brasil para fazer cruzeiro também, ou seja, que aumenta essa capacidade de passageiros. É, sim. Bom, o nossa área caribenha, a gente fala, né? Ou seja, o nosso calor, nossas praias são muito requisitadas, né? Então, todo mundo gosta e a vantagem do navio é que você pode conhecer mais de uma praia, né? Então, isso que é um diferencial. É. Uma cidade, um local realmente turístico que você tem a oportunidade de conhecer dentro do navio. Essa é uma vantagem que a gente não falou aqui agora. Que é você poder estar no navio e conhecer vários lugares numa mesma fazer viagem. Fazer passeio numa mesma viagem já com um custo incluso. Sim. Falar em custo. As pessoas às vezes se assustam, né? Ah, ou não tem conhecimento de onde comprar, como comprar. O preço do cruzeiro, ele é tabelado? Ou enfim, ele tem uma tabela fixa daquele cruzeiro para venda geral? Como é Sim, que funciona? Ele tem uma, ele, hoje, na verdade, o preço flutua muito de acordo com a variação, Sim. né? Mas os preços no Brasil são praticados em reais, né? Então, ele varia, às vezes, de um dia para o outro, mas eles são muito próximos um do outro no período dia a dia, né? E tem muita promoção, né? Tem cruzeiros que saem com promoções chamadas tarifas bingo, que você compra uma tarifa reduzida e aí você tem um sorteio para ficar numa cabine. Então, ou seja, às vezes tem gente que compra a cabine mais econômica e vai para uma suíte. Já passei por isso. Né? Então, isso é muito legal que as companhias lançaram e realmente é sucesso. Tem tarifas, às vezes tem promoções do segundo passageiro com desconto, o terceiro passageiro com desconto, quatro passageiros com desconto. Ou seja, na verdade, em questão de preço, hoje em custo-benefício, hoje um dos melhores preços do mercado hoje é o cruzeiro marítimo, custo-benefício. A questão do valor, a questão da forma de pagamento, né? São fáceis de pagar hoje, são tudo na média de 10 vezes sem juros. Sem juros. É um parcelamento. Essa é a vantagem, porque assim, ó, eu volto a repetir. A gente está em junho, vamos imaginar que você se programa em junho, julho, enfim. Mas se você comprar um cruzeiro, sei lá, de uma semana, começar a fazer um parcelamento, ou se não quer parcelar, dá uma, sei lá, uma entrada maior, faz um parcelamento menor, é uma despesa fixa e certa, ou seja, você não vai ter surpresa lá na frente. Vai chegar o dia, vai embarcar, né? É isso aí. E legal que o momento é agora, viu? Normalmente a temporada começa a aquecer em agosto, mas para quem tem a oportunidade de ter o melhor preço, garantir a sua cabine, garantir o seu lugar, este é o momento agora, porque está muito aquecido, né? A gente fala da demanda reprimida, que as pessoas deixaram de viajar, principalmente quem é viajante de cruzeiro, que já conhece, ele já está se programando para a próxima temporada. Então, para quem realmente está com vontade de querer conhecer ou garantir o seu lugar, já conhece, este é o momento de procurar agora, viu? Não deixe para a última hora não, porque vai ser bem disputado. Bom, o recado está dado. Viajar de cruzeiro é muito seguro, é muito tranquilo. Os navios são navios com mais de 300 metros, navios com estabilizadores. Não, a pessoa não precisa ter medo de segurança. Aliás, a segurança em primeiro lugar, né, Leandro? Com certeza. É de última geração, são navios de últimas gerações. E é como ele está falando, o momento é agora. Pode ter certeza. Eu costumo dizer, quando as pessoas me falam sobre navio de cruzeiro, me perguntam, é ruim, é bom, não sei o quê, eu digo que tem um risco que é eminente. Tem um risco no navio de cruzeiro, só um, é você se viciar. Eu, felizmente, acabei me viciando. É verdade, bom, eu digo que eu também sou na mesma linha, tá? Estou na empresa há 30 anos e eu não deixo de fazer um cruzeiro uma vez por ano, porque é o melhor custo-benefício e fora... O prazer de ter, de conhecer novos navios que estão vindo, ou seja, esse é como você falou, se vicia. Você vai nenhum, você fala, poxa, qual que vai vir o ano que vem que eu quero conhecer? De novo, qual é o outro que vai vir? Poxa, eu quero ter experiência no Caribe, porque o prazer do navio eu já sei que é legal. Eu quero ter experiência na Europa, eu quero ter experiência no Alasca, como você falou. Gente, não tem coisa melhor que cruzeiro marítimo hoje numa oferta de turismo. É um custo-benefício atrativo, que ele entrega realmente é incrível. Tenho certeza que quem não tem experiência ou já teve, continua tendo, porque vai realmente faz bem para a nossa vida, né? Viajar. Então, acho que é isso, né? Acho que a gente conseguiu dar uma pincelada de como vai ser a temporada, do que vai ser, do que espera. Eu quero deixar bem claro, que eu vou deixar o contato da Agastura aqui. Esse vídeo está sendo feito de forma espontânea, não é um comercial da Agastura, mas por que eu procurei a Agastura? Justamente... Por isso que o Leandro falou no começo do vídeo, pela expertise, pela Agastura ser pioneira na venda de navio de cruzeiro no Brasil, e eu jamais iria colocar o nome no canal em algo que eu não tivesse certeza que seria bom. Só por esse motivo. Então, assim, não é
Isso aqui não é um vídeo comercial, isso aqui é um vídeo informativo e é uma informação de qualidade para que você tenha uma férias boa e consiga desfrutar daquilo que comprou com segurança, sem ter surpresa, sem ter problemas, sabendo com quem comprou. Heloís, obrigado, viu, mais uma vez. Fico feliz das suas palavras, porque realmente é a minha também. A gente vem esses 2 anos tentando manter a nossa tradição e a nossa força no turismo para que a gente não se apague, né? Como você acabou de falar, é o informativo, é manter que realmente o turismo está vivo, que as empresas estão trabalhando para se manter, para se restabelecer, para manter a qualidade como a Agastur tem hoje, como você falou, além da expertise, manter a qualidade de atenção ao nosso cliente, atenção a realmente quem quer viajar, para que possa realmente usufruir e ter o melhor que é viajar. Não tem sonho melhor na vida que é viajar. E isso a gente quer continuar fazendo durante perpetuar por anos e anos aí. Muito obrigado para você, quero agradecer também ao Aldo que disponibilizou esse espaço. E o canal está sempre aberto e eu espero que você que esteja assistindo esse vídeo, que esteja tentado a fazer um cruzeiro, que faça e corra aquele risco de se viciar. Beleza? Fica mais esse para conta. Muito obrigado, Leandro. Muito obrigado, obrigado Aldo. E vamos para o próximo. Eu com certeza vou pegar o meu cruzeiro também. É isso aí. Um abraço. Um grande abraço. Tchau, tchau.